Curiosidades que você não sabia sobre os animais. Uma lesma pode se esconder em sua concha por 3 anos para se proteger do tempo ruim. Koalas dormem cerca de 22 horas por dia. Corujas têm 3 pálpebras em cada olho. Uma para piscar, uma para dormir e uma para limpeza. Andorinhões passam a maior parte da vida voando. Podem ficar no ar por até 10 meses sem parar.